Ai, doutor, eu perdi o meu amigo. Eu estou vendo ele até nesse quadro. Você. Você lembra de mim? Que honra! Então ele não estava delirando, você estava fazendo isso com ele. Olha, doutor, Não seria esse o delírio? Eu estou tentando mostrar a verdade para ele. nós estamos aqui para ajudá-lo. E eu não. Fui eu quem vim ajudá-lo. Aliás, quanto tempo ele está ali? Você é horrível, tramou tudo isso só para assumir lá fora. Pois é, obrigado por tudo. Agora liberta o garoto. Eu vou e vou devolver todas as lembranças para ele, inclusive a de você assumindo. Não, não, não. E eu tenho medo de alguma coisa. Tu acha isso engraçado? Yeah.